Sports. It's in the game. E aí, vamos juntos? Contagem regressiva, o jogo promete, falta pouco para começar. Quem sai com a vitória? Daqui a pouquinho! Fala galera, ao vivo começamos mais uma transmissão aqui da EA Sports, esperamos um grande jogo de futebol. Eu, Guga Villani, tô ao lado do Caioba, o Caio Ribeiro que vai comentar tudo para você. O jogo de hoje é pela Division 1 feminine da França. É o time feminino do Bordeaux contra Dijon. Acho que a gente vai ter uma boa partida hoje, Villani, para animar os torcedores que vieram ao estádio. Tá esperando abrir uma brecha. Para fora do gol! Batidinha colocada, raspa a trave, Caioba. Batida bonita, consciente. Faltou pouco para essa bola entrar. Carly Cid. E a escalação do Bordeaux? Quero ver. Essa é a escalação do Dijon. Avança o Dijon, elas partem para o ataque. Intercepta o passe no ataque, olha o perigo. Gol! Para abrir o placar do jogo! 1-0 logo de cara. Fercock. De Klerk. Ela avança. Leva o time para o ataque. Maria Dias. Gol! De um time atento, elétrico para conquistar a vitória. Aí a chapa esquenta. Defendeu, porta fechada na cara do gol. Que defesa, saiu na hora certa e fechou muito bem o ângulo. Boa defesa da goleira, trabalhou bem. Escanteio de novo. Manda a bola para trás. Afasta o perigo de soco. Boa defesa. Finalização ruim. Longe do gol. É tiro de meta. Teve desvio ali. É arremesso. Defesa fechadinha. Esperando a hora do contra-ataque. Intercepta a defesa na área.
Parou, parou. Jogo parado. Tava impedida. Entrega a bola. Adversário agradece. Recebe no ataque, tô de olho. Pretencioso de longe. Bateu colocado, isolou. A ideia era boa. A execução não foi legal. E matou o ataque do time, né? Finalização de chapa, sem nenhuma direção. Maria Dias. Perde a bola. Enfia a bola, atenção! Que bola enfiada! Pra fora! Incrível! Ficou cara a cara e perdeu o Caioba! Colocou de chapa e levou azar. Guga fez o que tinha que fazer. Intercepta a bola, acaba com o ataque. Lá vem o Bordeaux, com espaço na ala para jogar. Perdeu, matou o ataque. Sai pela linha lateral e arremesso. Que enfiada de bola no ataque. Pega a goleira. O lance levava perigo. Corta a zaga, mata o ataque. Limpo o lance, a batida. Tô ligado, olha esse ataque, tá na área. Vai fazer pra descontar. Pega na defesa e sai, escanteio. Esse escanteio animou a arquibancada. É a chance do time fazer um gol e voltar para o jogo. A torcida estava precisando de um lance para acordar. A defesa aparece bem, domina o escanteio. Tem espaço, pode armar o contra-ataque. Estão avançando no contra-ataque. Perde a posse, mata o contra-ataque, a defesa recomeça. Carlicid. E agora! Perdeu! Se lamenta demais em campo. Era ótima chance para meter fogo no jogo. Era a chance de voltar para a partida e diminuir a diferença para um gol só. De Klerk. Pegou embaixo da bola, subiu demais. O passe do Bordeaux não chega. Ela errou. Se quiser, ela pode tocar. E olha lá, entregou a rapadura. Bom passe, a chance é boa. Pega a bola sem dificuldade. Passe errado. Lateral marcado. Recupera a posse da bola. Toma, amiga. A bola enfiada é sua. Fora! Passou zunindo perto demais. Mas tomou a decisão errada. Encheu o pé em vez de bater colocado. Não precisava. Boa antecipação para ler a jogada e cortar o passe. Parou, parou. Impedimento marcado. O Bordeaux fica sem ela. Passe errado.
Marcada a falta. A bola é do Bordeaux. Vamos ter mais um minutinho de bola rolando aqui. Intervalo. Logo, logo tem mais. O Bordeaux vai pro vestiário. Árbitra apita, bola rolando no segundo tempo. A bola é dela, para acabar com o perigo. Chega bem, corta o passe. Arrisca, boa bola enfiada. Manda a bola para longe do gol. É chance atrás de chance, um ataque atrás do outro. Como os números na tela estão mostrando, Vilani.
Se o time não tirar o pé, pode ampliar e construir um placar ainda mais elástico. Que chance! Goleada! São três de vantagem! Que dia! Bolão, dá pra chegar! Pra fora! Ela tava no mano a mano, perdeu uma chance clara. Foi consciente, tentou tirar da goleira, mas acabou exagerando e saiu. Teve falta, o Dijon leva vantagem. Tá com espaço para avançar, olha. Vai no limite, arrisca o carrinho dentro da área. Ai, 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 se erra é pênalti. Arrepia dali, manda para longe. Tem apoio chegando por ali. Pode partir, tem espaço. Pra fora, ela mandou uma bomba, quase entra. Ela tava na cara da goleira, era só tirar, mas preferiu dar uma pancada e acabou perdendo. Desarme limpo, pra ficar com ela sem falta. O relógio marca, são cara a cara pra fazer. Atenção, tem rebote. Punho cerrado. Tira a goleira de soco. Pro gol, bateu. Afasta o perigo de soco. Boa defesa. Que chance. Bela defesa. A bola tinha endereço. Bateu no meio da área. Salva a goleira. Sensacional no toque de cabeça. Defesaça para pagar o ingresso dobrado. O cabeceio foi de olho aberto. Perigosíssimo. Gol! Um, dois, três, quatro. Isso sim é uma goleada. O Dijon toca mal, o passe é cortado, perdeu a posse. Fercock. Enfia a bola para correr. Mas a marcação aparece bem para fazer o corte. Pressão no ataque, tá marcada. Falta, falta pesada, que carrinho foi esse? Vinte e cinco, pode partir, tá com espaço. Goleada para perder a conta. Chega bem, intercepta o passe. Toma a bola da defesa. Defendeu e a bola tá viva. O Dijon tem espaço para jogar na ponta. Ai, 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 pode ser agora. Bordeaux fica sem ela. Passe errado.
E é pra fazer! Perdeu! Cara a cara, encheu o pé, mandou pra fora, Caio! Mas no mano a mano, pra que encher o pé desse jeito? Outra bola interceptada, tá complicado. Ela manda pra área, atenção! Na trave, por pouco, a cabeçada não entra, Caio! Por muito pouco, o movimento foi perfeito. Posse de bola do Bordeaux. Que bola enfiada, vamos ver. Bola enfiada, chegou. Ninguém chega, o cruzamento passa por todo mundo. Pegou, vem rebote. Gol! Chocolate! Guit. Maria Dias. O Dijon pode avançar na lateral. Ela tá no mano a mano. Salva a goleira. Não se apavorou no mano a mano, Caio. Levou a melhor. Ótimo tempo de reação da goleira, Vilani. Cartão amarelo. Deu a vantagem. Não se esqueceu daquele lance. E a... Opa! É pênalti! E tá aí. Recebe cartão pela entrada. Certíssima árbitra, Vilani. Bateu, é gol! Foi tranquilo e não desperdiçou. Que chance! Defesaça segura, firme no mano a mano. O passe do Bordeaux não chega. Ela errou. Confirmado. Mais dois. E agora? Quero ver. Gol! O Bordeaux fica sem ela. Passe errado. Todo mundo na boca do gol, atenção! Gol! Depois da falha da goleira, a bola sobrou. Fim de papo por aqui. O Bordeaux tropeça, sai de campo derrotado. Definitivamente não foi a melhor atuação da equipe, Vilani. Teve erro defensivo, de recomposição. A derrota é incontestável.